padrão América já foi muito ruim já, desses marshmallows. Não, mas não foi ele que colocou os marshmallows? Ele só sabia como é que fazer, mas ele nunca experimentou. Não queria experimentar essa merda, não. Não, tá errado isso aí. Essa bosta aí, tá muito cozinhava, errado mas esse tá errado negócio isso aí. aí, tá errado esse negócio. Mas como é que aí. comia lá? Eu não sei não, nunca comi não. Nunca tive essa coragem não. Mas eu acho que é só... Nunca gostei de açúcar. Achei horrível. Porque como é que é Mas eu acho que é só um evento. Como é que vocês querem que assa isso? Ei, aí ela... Eita, meu Aí é Deus. você que sabe. Lava. Eu acho que se enterrar vai Não vai queimar. encaixar não. Eu acho que no meio... Aí, ó, tava profissional. Assim mesmo, só na brasinha. Aquilo ali é cinza, aquilo ali você bate a cinza. Eu ela acho sai. que queima assim, não queima não. Não, se não tiver na frente do fogo não, só no braseiro ali, ó. Braseiro velho. Tinha que ser do lado de cá, né? Aí do Marshmallow. lado de lá queimaria. Porque Esse lado, né, não é? que a Bruna tá pedindo. Não é, Bruno? Chocolate, né? Cuidado. Tá muito quente, será? Uma bolacha Essa bolacha 7 com pau, ó. marshmallow não fica não. Essa bolacha 7 pau pra fazer isso com uma... Bruna trouxe. Estragar, Não sei se estragar a bolacha com marshmallow. Não sei se o custo-benefício Olha lá, é ele bom, queima. né? Tem que fazer o recheio. É o s'more. Agora tem até recheio. Não, ele é o recheio. Aí não é recheio? Olha lá, vai queimar, o negócio tá... O Wilson tá derretendo, parece. Já tá bom, Wilson. É o Dilson, acho que já tá bom. Ó, Pra pôr no meio tô dessa sentindo o bolacha. cheiro mesmo. Vou tirar, né, tá? Fazendo. Ah, é. Vira aí que vai queimar, ó. Qual deles? Dos dois vai... Ó, já tá ficando bom esse daqui, ó. Agora com a luz do Renato deu pra ver. Vou deixar esse lado. O meu não tá ficando bom. Não é Instagram. melhor, é um igual. Pega um... Marshmallow, mas Mas o que fazer se só pra você na minha vida?